Atenção! Começa agora uma teleaula de física do ensino médio. Você vai assistir a teleaula de número 15. Bons estudos! Na teleaula de hoje, você vai aprender a conceituar energia potencial e conhecer a sua relação com o trabalho. Vai saber que o trabalho não se perde, mas é armazenado em forma de energia potencial. Vai ver como este conceito é utilizado no cotidiano, reconhecendo sua importância prática. E atenção que a nossa teleaula está apenas começando. Como vai você? Vou bem, muito obrigada. Subir a ladeira é mais difícil que descer? Lógico. Ah, sem dúvida. Mais esforço, né? Desgaste mais. Por que cansa? Subir não é. Por quê? Porque a pessoa se cansa bastante, né? Tudo que se desce é mais fácil que subir. As razões podem variar, mas todo mundo concorda que subir é bem mais difícil que descer. Afinal de contas, para baixo, todo santo ajuda. Por que isso acontece? Você sabe por quê? Mas eu não sei se eu sei responder essa pergunta agora. Eu já sei dizer que subir todos esses andares sem elevador é um Deus nos acuda. Mas eu não acho tão difícil achar a resposta para essa pergunta. Ah, não acha? Não acho não. Ah, então responde para mim, se essa bicha fala. Deixa só oxigenar meu cérebro aqui. Vai, fala. Fala logo, disse. Na verdade, eu acho que isso aí tem a ver com a lei da gravidade, lembra? Nós já discutimos sobre isso. Mas você tem razão. Lembra aquele papo da jaca? Hã? Que a Terra atraía a jaca para baixo? Exatamente. Não é isso, não? É a tal da lei da gravitação universal. O que eu tô falando, Gil, é o seguinte. A Terra nos atrai, nos puxa para baixo. Sim. Entendeu? Como é que era mesmo aquela história de força proporcional? Você lembra disso? Peraí. Eu acho que é assim, olha. A Terra exerce sobre cada corpo uma força proporcional à massa desse corpo. Exatamente. Dirigida para baixo. Agora, mais especificamente, para o centro da Terra. Não, isso mesmo. E tem mais, ó. Quando a gente quer levantar uma coisa, a gente tem que fazer uma força, no mínimo, igual ao seu peso. E tem mais, ó. É claro que no começo a gente faz uma força um pouco maior, entendeu? Gil, pra quem subiu 5 andares a pé, até que você tá em forma, hein? Você viu o que você fez? Você acabou de provar que pra gente levantar um corpo, eu preciso exercer sobre esse corpo uma força. Ou em outras palavras, realizar um trabalho. Por isso que baixar é mais fácil, entendeu? Pra subir, a gente tem que fazer força. Pra baixar, não precisa fazer força. A Terra se encarrega do serviço pesado, entendeu? Não é tristeza pensar isso, ó? Você gastou toda essa força, toda essa energia para realizar esse trabalho e agora que as coisas estão aqui em cima, essa energia se perdeu, foi embora. Você perdeu nada. Aqui, se perdeu. Como assim? Quer dizer que o trabalho realizado por um corpo se perde? Não, de jeito algum, Rose. Um trabalho realizado por um corpo não é perdido. Olha só, aqui. O corpo adquire uma energia. Essa energia fica armazenada no corpo. Assim, quando o corpo cai, ele está apenas devolvendo o trabalho que realizamos sobre ele. Entendeu? Quer dizer, então, que a energia que um trabalho fornece a um corpo fica armazenada. Isso. E essa energia depende da posição, da altura em que o corpo está. Por exemplo, Rosinha, quanto mais alto um coqueiro, maior o tombo. É verdade, né? A gente se acostuma a relacionar energia com movimento. E é exatamente por isso que essa energia armazenada no corpo se chama energia potencial. Ah, a energia potencial. Na verdade, o nome é um pouquinho maior do que esse, né? Porque já que a origem dessa energia é a atração gravitacional da Terra, ela se chama energia potencial gravitacional. Ah, eu me lembro. Energia potencial gravitacional. Olha, pra deixar bem claro, vamos usar a nossa imaginação, tá bom? Tá. Vamos lá. Vamos imaginar um corpo qualquer que esteja ao nível do chão, certo? Certo. Vamos supor que ele seja um corpo de massa M e que você o levante até uma altura H.
Que trabalho você realizou? Realmente não sei como medir isso. Bom, uma das maneiras de responder essa pergunta é imaginar o que aconteceria se esse corpo caísse livremente sob a ação da gravidade. Para trazer esse corpo de volta ao chão, a Terra deve realizar um trabalho igual ao que fizemos para colocar o corpo lá em cima. Ah, eu tô percebendo. O trabalho que realizamos sobre o corpo é igual ao trabalho realizado pela Terra. Isso mesmo. Ao fazer o corpo cair de uma altura H, a Terra realiza sobre ele um trabalho igual a MGH. E se este é o trabalho realizado pelo peso do corpo durante a queda, esta é a energia que ele tinha armazenada quando nós o levantamos até a altura H. Quer dizer que esta é a sua energia potencial gravitacional, EP. Portanto, a energia potencial gravitacional de um corpo de massa M a uma altura H do solo, num lugar onde a aceleração da gravidade é G, pode ser definida por esta expressão. Mas qual seria a unidade da energia potencial? É a mesma de trabalho e energia cinética. Ah, como é mesmo o nome? É joule, não é? Exatamente isso, joule. Agora, quanto ao valor da altura, H, ela vai depender do referencial adotado. Peraí, eu não entendi. Como assim depende do referencial adotado, Vicente? O referencial da altura, Gil. Ah, entendi. Tô começando a entender. Até que fez bem, hein? Essa caminhada a pé, nessa escadaria, oxigenou bem o cérebro, né? Mas explica melhor isso daí. Não, ó, presta atenção, quer ver? Pronto, esse pacote de açúcar aqui, por exemplo. Ah, vamos imaginar. Ô, Vicente, que isso? Que isso, pacote de açúcar tem a ver com o nosso pai? Calma, você é muito nervoso. Não, não tem nada nervoso. Presta atenção, acompanha meu raciocínio. Tá, fala. Vamos supor que eu queira saber a energia potencial gravitacional de um pacote de açúcar como esse, numa mesa como essa. O que eu devo fazer? Ou melhor, que valor de altura eu devo usar? Depende do referencial. Pode ser da altura da mesa em relação ao piso do apartamento ou da altura da mesa em relação ao piso do andar térreo lá embaixo. É claro, é verdade que eu posso calcular, tá, a energia potencial gravitacional tanto de um piso quanto de outro. Isso é verdade. É, e essa escolha é feita de acordo com o interesse, né? É verdade. Agora, como é que a gente pode calcular isso, Vicente? Já sei. Vou fazer um exemplo aqui. Tá. Vamos supor que esse pacote aqui tenha 2 kg. Tá bom. Tá? E desse pacote em relação ao piso aqui do apartamento tenha 0,8 metros. Tá. E desse pacote em relação ao piso lá do térreo tenha... 15 metros. Isso, vai, 15 metros. Tá. Como é que eu posso calcular a energia potencial gravitacional desse pacote em relação ao piso do apartamento e desse pacote em relação ao piso lá do térreo? Deixa eu ver... Vamos pensar um pouco? Vamos pensar um pouco. Bem, vamos por partes. Vamos primeiro calcular a energia potencial gravitacional do pacote em relação ao piso da sala. Vamos ver os dados que eu tenho. Eu sei que o pacote pesa 2 kg e que a distância da mesa até o chão é de 0,8 metros. E agora? Eu já vi qual é a expressão para definir a energia potencial gravitacional. É isso. É só aplicar os dados que eu tenho nessa expressão. Pronto. Agora é só calcular o produto. E como a unidade de medida é o joule, a energia potencial gravitacional do pacote de açúcar em relação ao piso da sala é de 16 joules. Puxa, é isso mesmo. Agora, deixa eu calcular a energia potencial gravitacional do pacote de açúcar em relação ao piso térreo. Deixa eu ver. Eu sei que a altura do piso da sala até o piso térreo do prédio é de 15 metros. Também sei que a altura da mesa até o piso da sala é de 0,8 metros. Bom, então da mesa ou do pacote de açúcar até o piso térreo vai dar 15,8 metros, certo? Certo, isso mesmo. Agora é aplicar esses dados na expressão que eu já conheço. Olha só, vai dar 316 joules. Puxa, até que não é tão difícil assim de calcular. Esses cálculos são muito importantes, mas talvez você esteja perguntando para que serve calcular a energia potencial gravitacional de um pacote de açúcar. Acontece que essas leis, na verdade, têm aplicações muito importantes no nosso dia a dia.
Uma usina elétrica que abastece muitas cidades de energia é só um dos exemplos das aplicações da energia potencial gravitacional. E isso não se aplica somente às grandes usinas. Se um sitiante tiver nas suas terras uma queda d'água e quiser instalar um gerador elétrico para aproveitar a energia dessa água, ele pode calcular a potência máxima ou potência total que ele vai poder obter. E para calcular a energia que pode ser aproveitada de uma queda d'água, é só usar como referência a altura onde vão ser colocadas as turbinas. E é interessante notar, falando nisso, que as usinas hidrelétricas são construídas junto a cachoeiras para aproveitar a energia potencial gravitacional, devido ao desnível entre a armazenagem da água, a represa e o local onde são colocadas as turbinas. É maravilhoso quando a gente percebe a importância da física na nossa vida. Mas eu ainda tenho uma dúvida, Maristela. Bom, se eu puder resolver, pode explorar a sua amiga. Bom, em todos os exemplos que a gente viu até agora, a trajetória de um corpo até a Terra era sempre em linha reta, direto. Mas e quando ele for descendo e for numa trajetória com vários desníveis? Por exemplo, um carrinho de montanha-russa. Como é que fica o cálculo da altura? Fica do mesmo jeito, Rosinha. Mas sabe que essa é uma ótima pergunta porque aponta para uma importante conclusão, que é a seguinte. A altura H não depende da trajetória, mas apenas dos desníveis entre os pontos inicial e final. É, mas isso ainda não ficou bem claro para mim. Então vamos pensar no seu carrinho de montanha-russa, tá bom? Imagine que o trenzinho da montanha-russa seja solto a uma altura H do ponto mais baixo da sua trajetória. O trabalho realizado pela Terra sobre o trenzinho vai ser sempre MGH, qualquer que seja a trajetória do trenzinho. Isso porque sempre é possível decompor qualquer trajetória em pequeninos trechos verticais e horizontais. Como nos trechos horizontais a Terra não realiza trabalho, porque o peso é perpendicular ao deslocamento, sobram só os verticais, que somados vão dar sempre o mesmo valor, H. Agora ficou bem claro para mim. E para ficar mais claro ainda, que tal uma revisão? E atenção, se liga aí, que é hora da revisão. Na teleaula de hoje, você aprendeu o que é energia potencial gravitacional e que ela pode ser entendida como uma retribuição que a atração gravitacional da Terra dá ao trabalho que despendemos toda vez que subimos ou fazemos subir alguma coisa. Aprendeu também como calcular qual é a energia potencial gravitacional de um objeto com base na altura em que ele se encontra em relação à Terra. Também constatou que a energia potencial não depende da trajetória, pois o que importa sempre são os trechos verticais do desnível. Por fim, viu a importância da energia potencial gravitacional para o mundo moderno, como no exemplo da usina hidrelétrica. Como você viu, nem tudo na física é teoria. E as aplicações na vida prática são inúmeras e muito importantes no nosso dia a dia. Mas conhecer teoria também é importante. Por isso, no seu livro de física, você vai ter a oportunidade de conhecer em detalhes as expressões matemáticas de todas essas leis que a gente estudou nesta teleaula. Existem três palavras muito usadas no nosso curso de física que também são importantes na hora que você for estudar. Força, energia e trabalho. Até a próxima!